vai ganhar essa Copa na Rússia? Eu acho que é o Brasil, né? Hexacampeão, vamos torcer. Vamos torcer. Você que gosta de futebol, eu quero saber a sua opinião. Quero saber o seu palpite. Quem será que é o seu favorito, hein? Conta aqui pra mim, aqui na descrição desse vídeo. Na descrição não, né? Nos comentários. Tô bloqueando já aqui. Então, eu gosto muito de futebol. Futebol pra mim também tá no sangue. Eu sou torcedora, eu brigo ali, eu falo, eu xingo seus coisa. É isso aí, tem que torcer. Então comenta aqui quem é o seu favorito, tá bom? Vou ficar muito feliz se você comentar, você vir discutir aqui comigo, tá? Um beijo pra você e bora torcer, porque o Hexa dessa vez vem, hein? Boa Copa!